Estudantes do curso de enfermagem de um centro universitário de Caxias estiveram no shopping center da cidade conversando sobre saúde mental. Logo na entrada do shopping, um grupo criou um mural com frases escritas pelos frequentadores do estabelecimento, onde eles puderam expressar por que a vida é importante e os motivos para viver. O fato de eu acordar todas as manhãs e saber que Deus vive por mim e que me colocou no mundo porque eu tenho um propósito. E o meu propósito é viver. Então eu não tenho motivo para dizer que eu não vou viver. Todos os dias eu vou viver. E até então eu tenho um filho chamado Igor Matheus. Então ele é o meu propósito da vida. Eu trouxe aqui uns bloquinhos, né, para as pessoas colocar algum motivo que elas têm para viver. Né, e também falar o que está sentindo. A gente está aqui realmente para abraçar a causa e a gente está aqui também para ouvir. Na Praça de Alimentação, o coordenador do CAPS-AD, Centro de Atenção Psicossocial, Álcool e Drogas, Itaciano Bezerra, falou aos estudantes sobre a importância de se ter atenção para se cultivar a prevenção. Mas se não for possível, identificar os casos de adoecimento mental e encaminhar a rede de atenção psicossocial o mais rápido possível. A ajuda no princípio do aparecimento dos sinais é importante para que os resultados sejam exitosos. Uma campanha de conscientização, como nós futuros profissionais, como futuros enfermeiros. E tipo, tem pessoas que precisam do nosso apoio, do nosso acolhimento, é uma campanha de grande importância. Em setembro nós levantamos mais uma vez a bandeira da saúde mental no topo mais alto, para que a gente possa prevenir esse mal que está no meio de nós, que é o suicídio. Nós temos também os outros transtornos mentais que levam uma pessoa a cometer esse suicídio, que é a depressão, que é a ansiedade. Nós não podemos deixar com que esses transtornos mentais eles se instaurem no meio de nós de uma forma crônica. Então nós temos um tratamento psiquiátrico, temos os tratamentos psicológicos com uma equipe multiprofissional para que a gente possa tratar o paciente, sanar esse mal e assim a gente levantar a bandeira da saúde mental e valorização da vida. O curso ele assume várias responsabilidades sociais durante todo o ano e nós não poderíamos deixar também de contemplar o Setembro Amarelo. Só que de uma forma especial, não frisando a problemática do suicídio, mas olhando sempre para a importância da valorização da vida. Então durante todo esse mês, nós trabalhamos atividades alusivas junto à comunidade acadêmica e agora também fazendo desfecho aqui no final do mês de setembro junto à nossa sociedade também.